我一枪劈开天，跟着我去冒险，我们的对手到底会是谁？在所有书里面我什么都没有写。我们Fala rapaziada Genshinzeira, tudo bom com vocês? E aí rapaziada, vou trazer mais um vídeo novo aqui de tutorial sobre o Genshin Impact, beleza? Vamos lá, vamos saber como é que a gente vai pegar aí o novo patch, né, o novo evento aí do Oceanid. Vocês vão apertar o F5 de vocês aí e vão na aba Desejo da Água Pura e vão ir para a missão, beleza? Pronto, vocês vão aí nessa quest aí, vão ir para a missão. Após isso aí vocês vão fazer umas mini questzinha, a Catarina vai pedir para vocês ir para algum lugar e tal. A gente vai lá na Catarina, vai em Mondstadt, vamos falar com ela aqui, blá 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 do que se trata, vocês vão falar com ela e tal, ela vai mandar, vai pedir pra vocês ir pra outro canto, vocês vão ter que ir na Adega do Alvorecer, agora a gente vai aqui, vou falar com o Connor, falar com ele aqui, ele vai pedir pra gente fazer uma investigação ali na água. Vamos ali rapidinho, vou cortar aqui, beleza rapaziada, pra não ficar tão grande aí. Pronto, depois que a gente mata esses bichinhos, né, a Endora vai aparecer, vai falar com a gente. Endora é o seu nome, blá blá blá, vai conversar com a Paima, vai conversar com nós. Aí a gente vai ter que ir pra algum canto, pra a gente vai ter que ir pra o... Agora a gente vai ter que ir aqui pra o Vale Termal, beleza rapaziada? Aqui chegando no Vale Termal, a gente vai fazer outra questzinha pequenininha, vai falar com o tiozinho aqui. Após isso agora a gente vai abrir aqui de novo e vai na Educação de Endora. Dessa aba vem aqui, A Vida Flui em Frente, parte 1. Aqui vocês leem aí pra tirar as dúvidas de vocês aí, alguma coisa que eu não quero falar direito aí, beleza? E vamos aqui, parte 1, Montanha Ensolarada. Área de exploração, progresso da investigação. Vamos aqui nessa primeira parte, vamos aqui no local, confirmar, vamos teleportar aqui rapidinho. E vamos utilizar a Endora, vamos equipar a Endora no nosso inventário, né, para poder fazer a captura desses monstros aí. Vocês vão apertar o B, vão na aba item, vai estar lá a Endora, vocês vão colocar em equipar. Parte 1, Montanha Ensolarada. Use as habilidades de Endora para capturar criaturas Oceanid. Aí tem um progresso ali, a barrinha está 0.0, estão vendo aí do lado esquerdo aqui, eu não estou lendo, perto do minimapa. Vou adiantar aqui. Sim, rapaziada, aqui é o seguinte, ó, aqui vocês, amanhã, aqui, pelo menos nesse primeiro dia, vocês vão ter que apertar o E, segura o E. É tipo o bonequinho da Ember, saca? Tipo o bonequinho de voodoo da Ember lá. Vocês, amanhã, assim, é atirar na frente do bicho pra ele passar pela bolha e a bolha pegar ele, entendeu? Eita, caguei, peraí. Agora... Ó, tipo, vocês atiram na frente e esperam ele vir, ó. Pegou na bolha, tá vendo? Pronto, concluímos aqui. Eu pulei, concluí a primeira parte aqui. Agora a gente vai voltar aqui, vai falar um pouquinho com ela de novo. E ela vai mandar a gente falar com Rodeia. Rodeia? Rodeia, não sei se é o nome dela mesmo. Vou pegar a recompensa aqui, 60 gemas. Tá vendo que todo dia vai ter primogema aí pra fazer. Vamos aqui, onde é o boss do Oceanid. Que a gente vai iniciar aqui o desafio e não ali onde é o Oceanid, beleza? Você tem que vir aqui no meio. Aqui esses personagens vão ter uma resistência Hydro de 30% e o aumento de 30% na recarga de energia durante o desafio. Esses personagens aqui, cada dia vai mudar esses personagens. Isso aqui, mano, desafio de um jogador. Se vocês tiverem multiplayer, vocês podem fazer multiplayer também, não tem nada. Vamos começar aqui bater nela, eu vou acelerar o vídeo para não ficar tão longo. Vou cortar também, beleza, rapaziada? Pronto, matamos, Rodeia. Finalizamos o primeiro dia do evento. A primeira parte. Foi a mais fácil de todas, lógico. Vamos aqui, Devaneios da Água, das Águas Puras. Devaneios de Água Pura. Recebemos aqui 30 livros de XP. Vocês podem gastar tanto uma gota dessa, como 40... resinas, né? Vocês quem sabem. É isso aí, rapaziada. Fico por aqui. Todo dia eu vou sair e vou soltar um vídeo novo aí, fazendo as etapas dele, tá bom? E nos vemos no próximo vídeo aí, pessoal. Um abraço e fui!
我一枪劈开天，跟着我去冒险，我们的对手到底会是